California, USA. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Ana Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind. Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again. As a former cult member and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your worst fears have not been realized. Se tiver jumpscare na... Tô no vídeo ainda. Calma aí, só tá nós, Dourado. Mari teve que ser sedada depois de se recusar a ser amarrada a uma cadeira de rodas para sua própria segurança. Não passamos por este problema com a maioria dos nossos pacientes. Quando a visitei durante as minhas rondas desta noite, ela tentava atrair um rato para o seu quarto com alguma comida da cantina. Aí ó. Então, pra pegar o rato, a gente precisa de uma paradinha. Comida da cantina. Quer que eu leia? Eita, que... Tem um cadeirante ali. Entra. Vou entrar. Peguei a chave, hein. Peguei a chave. Peguei. Chave da ala. Ó, vou ler aqui, hein. 1º de janeiro. Ih, rapaz, um dia antes do meu aniversário, que isso? Durante minhas visitas, encontro o Sr. Jackson, cada vez mais distante da realidade. Ela raramente... Senhorita Jackson, desculpa. Ela raramente responde a estímulos externos e quase não nota a minha presença. Ela passa seu tempo rabiscando nas paredes do quarto numa linguagem irreconhecível. A palavra Azazel aparece frequentemente. Ah, puta que susto. Tive de restringir seu acesso das áreas comunitárias, pois ela estava ameaçando outros pacientes, gritando que ia matá-los e torná-los mascotes de Azazel. Caralho. Achei. Cara, uma parada que eu não lembro. O boneco cansa de ficar correndo direto? Não, né? Não. Dá pra correr infinito. Na verdade. Eita, bonito, hein? Isso, que porra é essa? Caralho, tá... Caraca! Ai, caramba, tá piscando a luz. Que tá piscando? Não, cara, não tá piscando não. Que isso, a visão daqui, que bonita. Ai, meu Deus. Aí, tem um pano aqui, ó, que dá pra pegar. Ah, é tipo as rosas. Agora é um pano, tipo bem aqui, ó. Tipo a rosa. Pô, dá pra ver nada aqui, velho. Tá escuraço, mano. Outro kit médico aqui. Estátuas. E qual é? A estátua tem a bundinha legal, hein? Aqui, comida. Achei. Olha as comidas aqui em cima. É, mas tem que descobrir. Ó, tem outra aqui da roupinha aqui, ó. Debaixo da escada. Tem mais uma aqui. Nice. Criamos skin. É, vamos correr. Pois é. Ó, um pra esquerda, onde? Aqui, ó. Da mola. Ih, olha o lixo aqui, ó. Que isso? Um lixo. Eita! Ah, ih, rato, espalhou, rato. Puta, triguei. Agora vai. Ó, outra, hein. Infelizmente, o supervisor encontrou muitos ratos mortos embaixo da cama de mole hoje. Todos haviam sido mutilados de formas diferentes. Estou preocupado sobre um possível relapso. Nota: preciso pedir ao supervisor para encomendar mais fusos para a máquina de choque. Estamos usando muito deles por dia. Ah, então já sabemos que os fusíveis são para as máquinas de choque. Ah, tem que ir aqui embaixo, velho. Ih, maluco! É aqui, ó. Caralho, velho. Caralho, mano. Tem um pano aqui. Tem um pano no chão e ela tá onde? Aí. Onde tá o pano? Ah, aqui. Aqui, no barril. Ela ali, mané! Cara, moleque, ó o altar!
Tem mais um papel aqui, ô Rodrigo. Mais um tá com a fome, viado. Tá, conta. Tá. Vou pegar a Bíblia lá, pera aí. Vou acender a luz. Vou parar. É aqui mesmo, ai, é aqui cara. Mesmo. Apertar. Precisa. Foi eu, coloquei um fusível aqui, só precisa de mais dois. Ai. Ai meu Deus! Que isso, cara? Caraca, tá bonito! Ih, fodeu! A lanterna! Qual é, cara? Eu vou parar de. Caralho! Ela sumiu. Ah! Acendeu as luzes. Maluco, tem aqui, ó. É. Caraca. Tem outra chave aqui. Necrotério. Eita, porra. Eita, necrotério. Opa, outra chave. Outra chave. Quarto do supervisor. Morgue. É morgue. Isso. Eu tô levando mais um medkit na lareira. Pera aí. Ó, e achei o quarto do supervisor aqui também. É você que tá acendendo e apagando a lanterna? Ah, tô indo aí. Tá, vamos lá. A mocha ficou só. Tô sozinho aqui no quarto do supervisor. Ô, mocha, onde você tá, velho? Tá, eu vou com o mocha, velho. Eu perdi os dois. Mocha, cadê você, pelo amor puta de Deus? Puta que pariu, tem um rato aqui, ó. Tem um pano aqui também. Caralho, tem outro, tem dois ratos. Fudeu. Ui! Que isso, mais rato, viado? Tem outro fusível aqui, ó. Você que é o gordinho? Eu. Ah, então as latas a gente derruba e será que sempre vai achar rato? Achei um rato aqui. Que isso? Ah, é o rato que tava na minha mão, mané. Fudeu. Coloquei mais um. Queima o outro. Vai, pode puxar, vai. Coloquei outro fusível. Vai. Yeah. Olha lá os caras comemorando. E aí? Coloca lá um fusível ali. Pera aí, deixa eu colocar. Tá, beleza. Ah, ela tá vindo! Ai, fudeu. Ai. Moleque, ela tá mais rápida? Corre. Ai, eu tô por último! Caralho, maneiro. Não. Solta um V. Dois segundos. Quanto mais raiva mole sentir, mais difícil será de acalmá-la. Ah, a mesma coisa daquela é padrão. Lá, vermelhos. Ah, eu peguei uma, tô com uma. Ah, ela tá aqui. Ai, cadê? Meu Deus, que isso? Bom, vou pegar um rato aqui agora, hein. Peguei um rato. Ai, aqui, mané, o cadeirante aqui. Dá? Nice. Você já viu as portas com o velho? Bom medo. Ai, que. Ué, posso puxar esse rato aqui? Não. Meti minha mulher. Ai, caralho, olha aqui. Moleque, fica umas vozes sussurrando. Você tá louco. Abriu aonde? Ah, eu falei. Ah, eu tô indo lá embaixo. Tem um ratinho. Tem aqui. Duas cadeiras de shopping aqui, tem umas duas. Ó, peguei um rato, hein. Tô com dá rato pra na cair mão. Aqui, tô com ó. Rato na mão. Eu me ligo. Vai, acendi a luz, mano. Tá maluco. Cheio de medo. É duro, pô.
Quantas tem? Já tem 3 queimados. E aí, vambora? Manda. Puxa aí, puxa aí, puxa aí, puxa aí. Os caras... Crueldade. Vai, vai, puxa, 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 puxa. Que isso, velho? Moleque! Vai, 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 coloca outro, já botei. Não tem, não tem, pô. Não tem. Ai, meu Deus. Vambora, fodeu. Botei, botei o fuzil, botei o fuzil, botei o fuzil, vambora. Tem aqui, caralho, cadê? Cadê? Ninguém, comida, tá com comida, não, ninguém tá com comida, não? Eu já peguei, já tô pegando ele, tô pegando ele. Isso, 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 isso. Peguei, vai. Tá na cama. Vambora, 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 vambora. Vambora, vem. Vem, galera, vem, galera. Tá caçando? Isso. Caralho, que medo, velho. Que... Ai. Sim. Eles saem da parede, velho. Saem da parede, é sério. Ai, ai. Cadê ela? Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Capetinha, capetinha. Pô, esses bichos da cadeira de rodas são mais rápidos, velho. Cara, eu tenho a chave aqui da cela, que eu abri já, lá embaixo. Quem achar comida pode pegar rápido lá embaixo. Caralho! Que foi isso, moleque? Ai! Me pegou, me pegou. Ai, que medo! Que medo! Caralho, ela brotou, velho! Moleque! Ah, não. Isso, ela estourou o vidro, velho. Moleque, que isso? Moleque, eu dei um pulo na cadeira. Caralho, eu vou tomar multa aqui no condomínio, velho. Ai, meu pescoço, velho. Caralho, na moral. Tô com cadeira de volta agora. Será que a...